E aí pessoal, beleza? Aqui é Vinícius e você está no 3 Dungeon Masters. E hoje vamos falar de um acessóriozinho que eu descobri, encontrei e provavelmente vai ser de grande ajuda, de grande valia para você mestre e também jogador de RPG para fazer contagem de dano, contagem de guia, conta de magia e outros recursos que você utilize em seu jogo de RPG. Beleza? Mas antes de qualquer coisa, se achar esse vídeo interessante, útil, aquele joinha, se inscreve no canal, certo? Acompanha todos os nossos vídeos e todas as nossas atividades. Tem feito live, né, na internet, tem nossos vídeos, dicas de resenhas que a gente apresenta todo o sábado e outras coisas também que a gente vai colocando lá no nosso sábado de comunidade. Isso aí você fica sabendo. Beleza? E também nos acompanhe nas nossas redes sociais. Sempre tem alguma coisa interessante por lá, pra gente ir direto ao ponto. No vídeo, um dos vídeos passados, a gente apresentou um material que é para você fazer contagem de dano e personagem, né? Personagem, monstro e tudo mais. Foi bem interessante tudo. Só que aquele equipamento, aquele gadget, ainda me incomodou um pouco, porque ele não ia contar você entende. Então se você jogasse D&D ou algum outro jogo com tormenta e tudo, que tem muito PV, muito ponto de magia e tudo, além de 100, ele não ia servir. Então, procurando nos sites de compras, AliExpress, Shopee, Mercado Livre, Amazon, por aí, eu achei no AliExpress esse aqui, ó. Esse contadorzinho aqui é um contador muito simples. Tem um modelo outro e a telazinha, a tela digital mais bacaninha, essas coisas, mas esse aqui é bem mais simples, analógico, né? E muito mais barato. Volta de R$6 eu comprei isso aqui. Então o que é que ele faz? Você aperta este botãozinho aqui, ó, e ele, ó, contando, ó, tem um cliquezinho legal, ó. Então, vocês conseguem ver, ó, vou botar outro em outra câmera. Pois ó, mas ó, vai contando. Aí eu quero zerar, o que eu faço? Só gira aqui, ó, botãozinho aqui, ó, vai, zerou, vai lá até zerou. Então assim, é um equipamentozinho de utilização muito simples e muito útil, porque ele vai até o 999. Então, por mais que você jogue Tormenta RPG, Tormenta 20, durante muito tempo, níveis épicos, talvez você não chegue a essa quantidade de PVs, né? Mas, de toda forma, é muito interessante, porque tem uma possibilidade de contagem maior do que aquele daquele outro contador. E o Mesh, como é muito barato, R$6 e pouco, mas você encontra até mais barato. Já tinha visto ele antes mais barato, tá? 4 e pouco, 5 e pouco. Principalmente nessas épocas de promoções do AliExpress, né? E tem desconto, tem cupom de desconto. Então você compra esse aqui, quer aproveitar um cupom de desconto, sei lá, vou deixar na descrição, tá tendo promoção no AliExpress, tem uns cupons de desconto lá. Então, você quer aproveitar o cupom de desconto, mas vou comprar outra coisa mais cara e tudo, não fechou o valor do cupom, bota esses bichinhos aqui, tão baratinho, fecha o valor, você ainda paga mais barato e consegue trazer esse equipamentozinho. Ele tem várias cores, né? Peguei vermelho, né, foi a compra que eu fiz, peguei logo um monte de vermelho, mas tem outras cores, é bem bonitinho, que é pequeno, certo? Dá pra você levar numa bolsa, legal, tranquilo. Bota em cima da mesa, se você mexe, pode botar vários assim na sua mesa, né? Atrás do escudo, pra contagem de PV de monstro. Aí você compra cores diferentes e fica contando como PVs dos monstros também. É muito útil, certo? Se você tem dificuldade para fazer essas contagens, não gosta de usar o papelzinho, ficar riscando, então é uma boa.
Então, assim, essa dica, né, de hoje, de compra, equipamentozinho bacana, esse computadorzinho bacana. Se você se interessar, tem link para comprar ele aqui na descrição do vídeo, certo? Ele tá no AliExpress. Vou ver se eu encontro ele em outro site também. Por exemplo, eu encontrei e comprei no AliExpress por R$6. E vou botar o link para você adquirir. Você adquirindo qualquer coisa por nossos links, você nos ajuda bastante, certo? Ajuda a manter o canal e a gente vai trazer coisas interessantes para vocês. Mostrar para vocês, né? Como esse aqui, outros contadores, outros produtos. E livros também, para resenha aqui semana que vem. É resenha de livro, tá certo? Então, clica no link lá, se você quiser adquirir, compra por lá. Também não deixa de nos acompanhar nas nossas redes sociais, que também tem muita coisa interessante por lá. Se você gostou desse vídeo, dá o joinha. Se inscreve no canal para acompanhar novas coisinhas, novos materiais que a gente vai trazer. E valeu, pessoal. Até o próximo vídeo.